Yes, thank you for coming. I really enjoy to be here. There are so many beautiful people. I'm joking. If you didn't laugh up to this point, it's because you cannot understand English. Yes, yes, yes. Thank you, thank you. I let me reintroduce myself. My name is Hove, H to the O V. Do you know me? Me and my beautiful B. Yeah, niggas, just respect and love me and a beautiful B, you know? Yeah. If you didn't laugh up to this point, it's because you cannot understand me. Because only God can judge me, so I'm gone. Nigga, love me or leave me alone. Hope! She push! Young! Jay-Z, pô. Jay-Z apaga. Não, confirma. Jay-Z apaga. Jay-Z. As pessoas dizem Jay-Z é feio. Jay-Z é feio. Feio. Feio é o nosso salário. Feio. Jay-Z é feio. Homem nunca é feio. Não existe homem feio. Homem nunca é feio. Tá, existe homem bonito. Tem homem bonito. Tem homem que tem dinheiro. Tem homem que é bonito e tem dinheiro. Desculpa, qualquer coisa. E tem o Calado Show. Calado Show, não sou daqui, sou americano, tá? Já conheço o exército americano, Calado Show. Vocês conseguem perceber quando é que um humorista está em decadência? O humorista está em decadência. Não está a falar de Zico Moda. É quando ele atua durante 10 minutos. Nem chega a 10 minutos. Ele já percebe logo no meio que não vai ter graça. E ele fica, ele apela por palmas. Eu nunca faria uma coisa dessas, apelar por palmas. Por favor, uma salva de palmas para quem concorda comigo. Não, não, não. Apelar por palmas, é tipo, pedir um chat em off na amiga, põe seu gosto na minha foto. Estás a entender? E olha, essa cena de gosto está a deixar as pessoas preguiçosas. Facebook, não gosto, é o Facebook. O Facebook está a deixar as pessoas preguiçosas. As pessoas já não vão à igreja. Agora, digitar amém é oração no Facebook. Like é doação no Facebook. Quem me garante que like não engravida? Eu creio que sim. Este dia eu sou com like no Facebook da Josiana. Eu quero garantir o meu! Eu quero garantir o meu! Não sei o que faz! Eu quero garantir o meu! Eu quero ter uma filha black fofa. Olha, se eu tiver que explicar essa piada, prefiro vender gás. Essa piada eu prefiro vender gás. Porque olha, eu curto mesmo falar sobre amor, amizade, mas o meu forte mesmo é política. Yeah, o meu forte é política, só que eu não entendo política. E é porque eu não sei quando é que o preço do barril do petróleo sobe ou desce. Só sei que desce. Yeah, só sei que desce. Eu não sei quando é que o dólar sobe ou desce. Mas só sobe. Só sei que sobe. Eu não sei o que é de direita, o que é de esquerda, não sei o que é democracia, mas sempre me dizem, o partido agradece. Bom, parece que eu estou a ajudar alguém que está partido. E se eu tiver que explicar essa piada também,
Não, vou explicar. Essa vou explicar, porque eu vi, não teve aquela explosão de risada. Mas o Tiago está preocupado. Que assim, consequente, vai falar. Vamos fechar as portas. Janelas. As janelas, né? Não, calma, Tiago, eu sei o que está a fazer. Eu sei o que está a fazer. É mentira, não sei. Mas também qualquer coisa temos aí o empresário da juventude, o advogado também que teve aqui. É só pegarmos e lermos o livro do empresário da juventude, já que ele não é músico. Já que ele não é músico, vamos ler o livro dele no palanca, ao lado da estátua dele. Eu não sei onde é que eu vou parar depois. Eu não sei. Mas sabe do que se trata, não? Hã? Eu também não tenho medo de perder emprego. Não! Tenho medo de perder emprego, meu. Não, não tenho medo de perder. Eu já deixei emprego bom para fazer humor. Já deixei emprego bom para fazer humor. Eu fazia amor. É mentira, trabalhava na Elisão. Não estavam a pagar, deixar que era uma brincadeira. Viram o estrago que eu fiz na cidade? Lixo! Lixo! O estrago! Agora não sei, tentando lá os gajos, parece que estão a trabalhar, mas ainda consigo, eu não trabalhava como eu, ainda consigo ver lixo pela cidade. Ainda vejo lixo pela cidade. Outro dia encontrei com o Keijuan. Encontrei com o Gasolina! Encontrei com o Big Gui! Epa, eu tenho 35 anos e nunca me envolvi em política. É melhor parar por aqui. É melhor parar. Eu tenho tanto medo de política e polícia que eu até jogar videogame, se aparece polícia atrás de mim, eu me cago todo no videogame assim, ai caralho! Imagina se eles aparecem aqui. Fogo, eu não sei o que pode acontecer comigo. Eles aparecem aqui, eu já fico. A polícia angolana se aparece aqui, eu já fico assim. Ai caralho, será que dá? Ai caralho. Será que esse mundo chega a salve? Pô, aqui tipo, não chegamos com salve. Mas também de noite, se eu lhes entrego a série, eles nem vão contar. Não porque é de nós, é porque eles não sabem contar. É mentira, sabem contar até 15. Mais um. Fogo, meu. Gamboa. Calma, que agora o momento é sério. Assim, eu tenho visto a tua luta. Tenho visto a tua luta. Eu não sabia que eras assim. Olha, eu gosto mais de ti agora do que antes quando me levavas a tilar. Mas é sério, não é piada. Não, é sério, não é piada. Meu, sinceramente, aquela salva de palmas que eu tinha pedido no início era piada. Mas agora eu vou pedir uma salva de palmas a sério para meu Gamboa. Faz favor. Meu Gamboa, tu não conheces? Ela está tá encabulada. Tá. Não, meu Gamboa, provaste ter mais bolas do que eu. Nunca ia ser minha marida. Não? Não queres? Não, meu Gamboa, é sério. O que é que vais fazer no dia 12 do ano que vem? Na quinta-feira do dia 12 do ano que vem? Não sabe, hein? Não queres fazer um ano de namoro comigo? Não, calma, não acredito que eu tô arrependendo.
e você está me fazendo sinal para parar. Você mostra minha brincadeira. Eu vou salvar a noite. Desculpa, modéstia. Desculpa sua falta de modéstia, mas eu vou salvar a noite. Os camaradas me fazem sinal para parar. Então, mãe, Tiago, ou tu és um empreendedor ou tu não queres. Não fica por aqui, não fica por aqui, até a próxima, tá bom?